Ora pessoal, então agora temos aqui o Rocha da Concertina. Como vocês sabem, aqui na Suíça e em muitos lugares do mundo há muita gente que toca concertina, sobretudo por serem mais do norte do país, nós mais para o sul tocamos mais o acordeão. E o Rocha foi uma das primeiras pessoas a receber-me aqui em Zurique, por isso eu digo que ele é meu padrinho da música cá da Suíça também. Uma salva de palmas para ele, faz favor. Obrigado. Pertinho, vá. 3, 2, 1. Thank you.
como este rapaz está a dar, caía um corredor, já não levantava. Como é que tu te chamas? Emanuel! É contigo é nós, Pimba! Uma salva de palmas para o Emanuel e para a pequenita, como é que se chama? Soraya! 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 Boa, boa! Lindo! É pai e filha? És mano? És tio? É conhecido, pronto. Mas vocês devem dançar no rancho, de certeza. A Soraya também canta? A gente já vai tratar do assunto. E a mãe da Soraya também? Oh, Sandra, onde é que tu andas, Sandra? Estás escondida. A gente já trata do assunto, já vais ver. Qual é o tom? Qual é o tom? Com força! Com força? Yeah. 3, 2, 1...
Obrigado, pessoal. Ensina aí, é.
Mais rápido ou mais lento? Deixa. Então agora vamos pedir a vossa ajuda para cantar uma modinha que vocês todos conhecem. Vai lá então. Thank you.
vocês. Então pronto. Uma salvinha de palmazinha para a Rocha da Concertina. Boa, boa. Já voltamos, malta.